Vocês já sabem, hoje é segunda. Essa semana é a semana do meu aniversário. Eu resolvi vlogar um pouco pra vocês como que ela vai ser. Enfim, nada muito especial, mas eu acordei um pouco tarde, são 11 horas. Era pra mim ter acordado mais cedo. Ontem eu não dormi tarde, mas eu tô com muito sono, então... Eu já tenho bastante coisa pra fazer. Como é um vlog de uma semana, eu vou mostrar menos de cada dia, porque tem muita coisa todo dia. E algumas coisas eu não vou repetir. Vocês vão acompanhando aí o andar da carruagem. Eu tenho bastante coisa pra fazer e uma delas é lavar o cabelo. Por isso que eu não vou passar meus cremes de skincare da manhã ainda, porque ainda tenho que lavar o cabelo. Eu tenho que finalizar um projeto da faculdade hoje. Eu tenho que gravar vídeo. Já que vai sair essa sexta-feira. Sexta-feira passada eu não postei vídeo. E... enfim, vocês vão ver aí o que eu tenho que fazer. Mas por enquanto eu vou só lavar mesmo meu rosto e comer. Porque tem muitas coisas pra fazer. Pessoas, como vocês viram, já fiz alguns exercícios, um ioguinha, pra tentar espairecer um pouco minha cabeça. É porque estou num projetinho de ficar um pouco mais fit. Fiz também uma massagenzinha na minha cintura, porque a yoga não resolve tanto essa parte. E agora eu vou tomar um banho, fazer uma esfoliaçãozinha no meu corpo e gravar, porque eu tenho que gravar uns videozinhos com os biquininhos que eu recebi da Shein, que é o que vai sair essa semana, que vai sair exatamente no dia do meu aniversário. Pra lavar meu cabelo, faz quase uma semana que eu não lavo com a linha da Rapunzel da Lola, então eu vou lavar. Não é publi, bem que eu queria que fosse, porque eu amo esses produtos da Lola. E vou esfoliar meu corpo com o esfoliante da True Hood. Eu já volto depois, quando eu estiver fazendo skincare, pra falar mais um pouquinho com vocês. Olá! Já finalizei meu cabelo, porque eu demoro um pouco pra isso e vocês já estão cansando de ver eu finalizando meu cabelo. E é sempre a mesma coisa. Então eu vou só fazer minha skincare. Produtinhos que eu vou usar é esse tônico, é tipo um tônico, um ácido salicílico da Creamy. Vou usar, não é publi, bem que eu queria que fosse, Creamy, por favor, sempre falo isso, me note. Coming Cream e protetor solar. Já passei blush, meu rosto ele tá muito atacado de espinha, tá feio, eu sei. Eu comi muito chocolate dias, então ele tá horrível, prefiro nem ficar pensando nisso. Eu já tomei meu banho agora pra ir pra faculdade, né? Dei uma ajeitada no meu cabelo, tirei aquela maquiagem que eu tava pra fazer a da faculdade, né? Que normalmente é um pouco mais básica do que as maquiagens que eu faço pra gravar. E é isso no geral, gente. Não tem muito o que falar, não. Vou levar a minha piranha, mas vou colocar na bolsa. Eu tenho que montar minha bolsa. E a minha roupa, ela está assim, gente. Tá uma blusa sem manga de gola alta. Calça jeans preta, padrão. Botona e blazer. Eu falei, nada melhor do que a gente buscar... Olá, pessoas. Bom dia. Terça-feira. Eu estou com enxaqueca, dor no corpo, preguiça. Mas eu tenho algumas coisas pra fazer. Hoje eu não vou fazer muita coisa, sinceramente, porque eu não vou fazer yoga. Não tô afim. Tá uma dor assim no meu corpinho, quando tô aguentando erguer o braço, que tá doendo tudo. Então, eu vou ficar mais de boa hoje. Eu vou mostrar pra vocês, porque hoje eu vou tirar o dia mais pra finalizar o meu cartaz da faculdade. Porque eu não sei se vocês viram o vídeo que eu vou estar deixando aqui nos cards, mas ele é o vídeo que eu tava explicando sobre a faculdade de design gráfico. E todo final de semestre, a gente tem que fazer meio que um trabalho gráfico pra meio que concluir aquele semestre, sabe? E esse semestre é um cartaz. Não é um cartaz uau, assim, nossa, quanta coisa que a gente tem que fazer, caramba. Mas ele é um cartaz. E eu fiz a Sabrina Carpenter, eu fiz um título do filme, é Short and Sweet, que é o nome do álbum dela. E eu fiz todo inspirado no álbum dela. E eu tenho que fazer só umas finalizações, colocar uns vetores de beijinhos, assim, no bagulho lá e tá pronto, praticamente. Na verdade, eu tinha que mostrar pros meus professores. Mas, se eu esperar pra mostrar pra eles, eu teria que esperar até o final dessa semana. E se eu esperar mais essa semana, não vai dar tempo de imprimir. Então, eu vou mandar e seja o que Deus quiser. Fazer igual com o meu cartãozinho de visita, mandei e é isso. Eles foram bem em cima da hora. Minha terça-feira vai ser bem pacata, não iria fazer muita coisa. A não ser se surgir algo em cima da hora. Mas aí eu vou mostrando pra vocês.
Bom dia, eu sou a Janessa lá na fazendinha. Quarta-feira, minha filha, quarta-feira já. Eu ia falar, depois de amanhã é meu aniversário. Mas não é depois de amanhã, porque eu fico acordada até meia-noite. Então é amanhã, né? Hoje eu não tenho aula da faculdade. Não é que eu não tenho aula por não ter aula. Eu vou ter aula online. É de uma matéria lá que junta várias salas, aí eles fazem online. Hoje eu vou mandar o meu cartaz pra imprimir. Eu mostrei pra vocês ontem como ele ficou. Essa luz tá me irritando. Ontem eu já mostrei pra vocês como ficou. Eu não alterei mais nada depois daquilo. Eu mostrei pros meus amigos, tudo mais. O professor também falou que tá ok, então eu vou imprimir daquele jeito mesmo e é isso aí, seja o que Deus quiser. Eu vou imprimir dois, porque eu tô com medo de imprimir só um e da BO, sabe? Então eu vou imprimir dois, mas eu ia precisar de só um. Eu não sei mais o que eu falo, gente. Hoje é mais um dia de preguiça. Acordei com dor de cabeça de novo. Essa é a minha vida, acordar com dor de cabeça quase todos os dias. Eu já fiz aquele famoso golpe abacaxi pra dormir. Não, onde que tá com aquela caixinha aqui? Saiu tudo. Não sei se vai dar certo. Nossa, deu muito certo. Já tenho que lavar cabelo de novo. Então, se tivesse dado errado, eu já vou ter que lavar mesmo. Não sei mais o que eu falo. Vou fazer minha skincare diária já. Porque é de manhã e já tomei meu café. Hoje, mentira, hoje não vai ser dia de preguiça, não. Porque hoje eu vou ter que gravar mais um videozinho pro TikTok. E editar o vídeo dessa sexta, né? Dessa sexta dia 8. Começar, pelo menos, porque eu sempre termino no dia. Porque eu gosto de terminar no dia, porque vai que eu mudo alguma coisa, né? Mas vou fazer a decupagem hoje. Vou mostrando pra vocês as coisas interessantes, né? Porque eu não tô gravando muito. Vocês viram, eu não gravei muita coisa até agora na quarta. Porque não tem coisa nada interessante. Eu vou mostrar o quê? Nada. Olá, pessoas. Hoje é quinta, véspera do meu aniversário. E eu vou tomar um banho, lavar meu cabelo. Eu acabei não lavando ele ontem, porque puramente preguiça. Quis ficar em casa. Teve um diazinho de preguiça. Mesmo assim, não foi um dia de preguiça, porque eu tive que editar o vídeo curto da Shein. E hoje eu vou editar o vídeo longo. Mas eu tenho bastante coisa pra fazer hoje. Bastante mesmo. Hoje é um dia que eu vou ter muita coisa pra fazer. Eu vou lavar meu cabelo. Ontem eu fiz uma umectação, por isso que ele tá mais grudento, mais oleoso, sabe? Porque eu passei óleo antes de dormir ontem. Aí hoje eu vou lavar. Se vocês estiverem escutando barulho no fundo, tá chovendo. Que inclusive eu tenho que contar uma coisa pra vocês. Milly, vem cá. Sabe essa coisinha aqui que vocês amam ver nos vídeos? Ela está assim porque hoje, né? Já era hoje. 4 horas da manhã, tipo assim, tá caindo o mundo aqui no interior de São Paulo. E ela simplesmente falou, não vou dormir a noite inteira, vou ficar na chuva chorando na janela. Eu acordo 4 horas da manhã, uma chuvinha gostosa ali. Aí eu escuto um choradinho. Eu começo a acordar, né? Vou percebendo onde eu tô. Aí eu escuto que ela está chorando na minha janela. A minha janela fica pra rua. E não é coberto ali. Ela estava chorando na minha janela. Por quê? Não sei. Agora ela tá esse fedor. Não dá pra dar banho nela agora. Porque as toalhas dela estão todas molhadas. Porque eu tive que deixar a toalha lá pra fora pra ela se secar. É, minha filha. Você vai ter que esperar um dia de sol agora. Domingo, provavelmente, que não tá marcando chuva. Ela tá... Olha isso. Vê se pode um negócio desse. Vê se pode. Você pode isso, menina? Não pode isso. Você se molha. E depois sobra pra mim te dar banho. Já é a segunda vez. Só nessa temporada de chuva que tá tendo aqui pro interior. Já é a segunda vez que ela apronta um negócio desse. Mas na primeira ela só ficou mesmo, ela não ficou chorando. Ela só ficou na chuva, quando a gente acordou, a gente viu a situação que ela tava. Eu já devia dar banho nela. Só que pelo menos a toalha tava seca. Só que como era 4 horas da manhã, eu deixei a toalha dela no alcance dela, pra ela se secar um pouco, porque ela tava encharcada. Agora tá aí, não dá pra dar banho na cachorra. Olha que amor. Mas eu vou lavar meu cabelinho agora. Não fiz minha skincare ainda, porque eu vou fazer depois que eu sair do banho, senão vai sair tudo. Mas eu vou mostrando tudo pra vocês. Meu cabelo depois de finalizado ficou assim, ó. Onduladinho, do jeitinho que normalmente eu tô acostumada a fazer. E agora eu vou fazer uma maquiagenzinha, porque tá dando horário de ir pra faculdade. Eu vou fazer algo bem simples. Eu editei um vídeo que vai sair hoje. Esse vídeo que eu vou gravar hoje vai sair amanhã. Enfim, né? Eu não tenho muito o que falar. Vou passar protetor, que eu ainda não passei. Mesmo já ficando de noite, eu gosto de passar. É importante passar protetor. Incrível, estou passando protetor só 4 horas da tarde. É, mas o que importa é passar, né? Eu coloquei minha chapinha pra esquentar, porque hoje eu vou fazer um negocinho na minha franja. Por isso que eu não deixei ela passado. Eu tô gostando muito antes da maquiagem passar um tônicozinho, alguma coisinha. Eu já vou passar o sérum da Melu. Adoro o cheirinho de coco. Minha cara tá... Era tão horrível de espinha. Espinha e cravos por sair. Parece que eu tô com catapora, pra vocês terem ideia. Mas é apenas minhas espinhas atacadas. Disfarço já. Só o corretivozinho. Preciso de muito. Eu faço a mínima ideia que roupa eu vou hoje. Mínima. Véspera do meu aniversário. Eu volto à faculdade. Já é 11h30, mais ou menos, ali. Faltando meia hora pro meu aniversário. Chunchar, iluminador.
que hoje eu vou iluminar, hoje eu vou estar chegando na faculdade brilhando. Eu tô um pouco feliz com o meu aniversário, esse ano pelo menos, porque os dois anos passados eu praticamente passei meu aniversário fazendo Enem. E esse ano eu já estou na faculdade. E quase que eu me inscrevi pra fazer esse ano também, só pra não perder o costume de fazer esse tipo de prova, essas coisas. Mas, gente, eu me traumatizei um pouco, prefiro evitar o estresse. Fiz um pequeno puxadinho de delineador, ó. Tá vendo? Vocês gostaram do meu cabelinho de hoje? Meu cabelo dá super certo fazer chapinha na franja, porque a minha raiz é lisinha, tá vendo? Tipo, ela cacheia bem pouquinho, ondula bem pouquinho, então não fica estranho. Mas fica melhor a franja quando ela já tá meio amanhecida, já que ela fica um pouco mais... Anda, pedidinha. Oficialmente estou com 19 anos, já é meia-noite. Eu não sei, não mostrei, não gravei, né, a virada em si, porque não fiz nada especial, fiquei apenas sentada na minha cadeira esperando dar um time. Eu não sei se o áudio vai estar baixo, mas é que já tá todo mundo dormindo aqui em casa, então não posso falar muita coisa. Como eu já cheguei na faculdade, já direto tomei banho, eu estou com a minha roupinha pra nenecar. Como vocês viram no take passado, meus pais estavam... É que, tipo assim, eu não moro na mesma cidade que eu faço faculdade. E meus pais estavam na cidade. Aí, como eu acabei as atividades, vim embora. Como eu acabei as atividades, eu tava livre. Eles me buscaram e eu já vim embora. Cheguei mais cedo hoje. Cheguei em casa, era 10 horas. Normalmente eu chego quase meia-noite, então. Dei uma adiantada em algumas coisas. E é isso. Estou oficialmente gripada. Meu nariz tá meio congestionado. Tô falando meio foi. Minha garganta tá o auge. Mas é isso, vou fazer skincare, que banho já também e dormir. Oficialmente com... Não oficialmente, porque eu faço aniversário. Pelo menos minha mãe fala que eu faço aniversário só às 10h15, porque foi o horário que eu nasci. Então, meu aniversário é só às 10h15. Mas, em considerando o dia, já estou com 19. O videozinho de hoje já tem editado, upado, colocado já prontinho no YouTube. Pronto pra sair às 18 horas, como é de costume. E é isso. Vou deixar esse vídeo nos cards pra vocês assistirem depois. Porque quando vocês forem assistir, esse vídeo é certo. Agora eu consigo mostrar melhor pra vocês. Olha isso, gente. Ela é rosinha. É a Instax Mini 12. Não comprei os refios ainda, né? Não ganhei os refios juntos. Então eu vou ter que comprar separado, mas aqui fica os refis. Aqui mostra quantos refis tem. Dá pra colocar até 10 de uma vez, né? Aqui é o negocinho onde você vê, ó. Dá pra ver um pedacinho da minha boca ali, ó. É o flash, o sensor de flash, o botão de disparar. Aí tem um espelhinho aqui pra você tirar selfies. Aí essa aqui é a close-up. Que ela, tipo, dá um, meio que uma grande angular, assim. Aqui ela fica meio que a câmera normal, né? Grande angular. E aqui ela desliga. Aí ela fecha o coisinha, tá vendo?
gente. É muito linda. Agora eu quero comprar uma casezinha pra ela. Ai, gente, eu tô apaixonada, sério. Tô muito feliz. Muito bonitinha. Foi minha mãe que me deu de aniversário. Minha mãe e meu pai, né? Eles dividiram o valor. Ah, e aqui do lado fica pra colocar a pilha. Que a gente tá sem a pilha alcalina aqui em casa, mas... minha mãe falou que vai comprar. Agora eu vou me arrumar pra faculdade. Eu já tomei banho. Meu look é esse aqui, ó. Calça jeans, suéter e blusa de manga. Porque eu tô com frio. Dá pra perceber que eu tô meio doente. Então eu quero manter saudável. Vou passar minha skincarezinha. E é ir.